O meu primeiro contato com a crônica foi com essa coleção aqui, ó, Para Gostar de Ler. Como na minha época escolar eu não tinha muito acesso à internet, eu pegava livros emprestados ou na biblioteca da minha escola ou na biblioteca municipal. A minha paixão pela literatura acabou me levando a fazer o curso de letras, e hoje eu sou professora de português e literatura. Eu trabalho com o gênero crônica na sala de aula, e esse gênero é um dos gêneros mais completos que se tem para trabalhar uma série de competências que eles precisam aprender, como a capacidade de descrever, capacidade de narrar e o uso ou a compreensão de determinadas metáforas. Mas o que traz o maior impacto para os meus alunos em relação à crônica não é exatamente trabalhar essas competências, por mais importantes que elas sejam. É, na verdade, trazer para eles o sentimento de pertencimento da cidade. Quando eles leem uma crônica do Rubem que se passa numa rua, num bairro que eles conhecem, que eles moram, eles passam a olhar esse lugar de uma forma completamente diferente. Então, quando eu trago a crônica para a sala de aula, eu falo para eles: coloca um fone de ouvido, coloca uma música e presta atenção nas cenas da cidade. O adolescente, em geral, tem uma fase da idade ali que ele está muito ligado à introspecção, a si mesmo, né, às suas angústias, às suas dores, aos sentimentos. E a crônica faz com que ele deixe de olhar um pouquinho para dentro de si e passe a olhar o outro, as histórias que estão ao redor dele. As pessoas na rua, os comerciantes, o trânsito. Eu falo com eles sempre sobre isso. Existem histórias e personagens o tempo inteiro ao redor. Então prestem atenção nesses personagens, porque existem boas histórias para serem contadas. Então, quando eles trazem as histórias de algo que aconteceu na vizinhança, no bairro, eles trazem a literatura, a arte para dentro da sala de aula. Não, vai além do conteúdo, vai além daquilo que a gente da grade curricular. Ele se sente pertencente àquele espaço, ao espaço escolar, ao bairro e à cidade. Isso tem sido um dos elementos, para mim, que são mais gratificantes no resultado desse trabalho que eu realizo na sala de aula.